piores celulares para comprar em 2024. Galaxy A03 Core. Fala pessoal, o Galaxy A03 Core tá longe de ser uma boa escolha, sério mesmo. Com um processador chinês que deixa a desejar, só 2 GB de RAM e 32 GB de armazenamento, tu baixa o WhatsApp e já acaba a memória, é praticamente dinheiro jogado fora. E olha que ainda tão pedindo R$750 por essa porra. Cara, por esse preço dá pra pegar coisa muito melhor. Nem adianta pensar em multitarefa ou jogar, porque vai travar tudo. Se tu quer economizar, procura outra opção, tipo o A14. Esse porra é só decepção, sai fora dele.